Ele é de Santa Lúcia, São Paulo. É ex-pedreiro, não sabia ler nem escrever. Largou tudo para se dedicar a um novo estilo de vida. Em pouco tempo, deixou a sua marca no Guinness Book como recordista mundial de ciclismo a longa distância. Carlos Henrique Ribeiro vem percorrendo o país há 12 anos em cima dessa bicicleta aí, toda equipada. Ele conta como tudo começou e qual é o seu principal objetivo em percorrer todo o país. Todos nós temos sonhos, objetivo alcançar, né? Eu também tinha meus sonhos, meus objetivos, mas eu não tive oportunidade de estar na sala de aula, tenho um professor ao meu lado. Eu era analfabeto, trabalhava de pedreiro, perdia a família aí. E... Aos 5 anos de idade, fui criado em uma família de circo. E aí chegou a idade de 38 anos de idade, eu não tinha conquistado nada na vida ainda, e aí foi o único caminho que eu encontrei: pegar a bicicleta e sair pelo Brasil, só com a roupa do corpo. Dormindo em beira de vias passando fome, humilhação, crítica. Mas graças a Deus, há 12 anos aí, eu superei todos esses obstáculos. Hoje, Além do meu trabalho aí de projetos, né, que eu venho arrecadando bandeiras agora de municípios e capitais, são 4.300 bandeiras, que é meu sonho forrar o gramado do Maracanã, do Rio de Janeiro. O Brasil tem 5.568 municípios. Além disso, fazendo palestras em escolas, palestras de motivação, autoestima, superação, Aqui no estado do Espírito Santo, são várias cidades que vêm passando aí e levando esse incentivo aos alunos nas escolas municipais, estaduais, faculdades e colégios particulares. Carlos esteve durante toda a quarta-feira em Colatina e chegou a Linhares nesta quinta-feira. Mas sua passagem por aqui será bem curta. Nesta sexta, estará em escolas do município ministrando palestras motivacionais. E falando em palestras, ele deixou um recadinho para os jovens estudantes. É o um recado que eu deixo aos alunos das escolas aí que eles não tenham preguiça, né, levantar de manhã eles tem preguiça de ir para a escola. Às vezes fica na internet a noite toda, ali esquece que tem aquele dever estar tá na sala de aula. Porque hoje quem não tem estudo sai para ser varredor de rua. Hoje quem não tem estudo fica isolado do mundo. Então o estudo é o futuro deles. O estudo é o, como dizer, é o caminho para eles ser um vencedor. Porque ali tem o um professor ao seu lado ensinando tudo para eles, coisas boas. Eu, na realidade, que não estou dizendo, não tive essa oportunidade, mas o mundo me ensinou coisas boas. A pessoa, é, como dizer, aprende coisas erradas porque ela quer, mas tem um caminho certo para ela seguir.